Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura. Escutei aqui mensagem dos anjos, tá? Gente dos anjos, Metatron e o Ho'oponopono, só oráculo, tá? Mas as conchinhas aqui quiseram vir, o cristalzinho quis vir. Escutei Crystal Vision, não, já gravei com Crystal Vision. Então pode ter mensagem também aqui, meio de orixá, com as conchinhas, Iemanjá e elementais, fadas. Tá? Será que eu pego o Dreamy? Não, não vou pegar tarô, não. Vou pegar só oráculo, tá? Vamos ver o que os anjos têm aqui pra dizer pra você. Coral de anjos. Acho que é Exalta Samba. Se eu sentir, depois eu pego. Ponho lá na comunidade a foto dos livrinhos, tá? Das mensagens. Vamos ver se eu vou chorar com o seu ponopono hoje. Meu Deus do céu. Significa limpeza espiritual e paz interior. Se você tá chorando, pode ter a ver com isso. Significa que a alegria está na voz do amor. O amor é festa, comemore. Olha, chorando, tristezas para ter limpeza e vinho. Ah, comemoração do amor. Falando lá do amor, é o Jaime. Amor de alma, misericórdia. E Silver and Gold, isso. Prata, guerreiro da luz. Tem uma verdade aqui, Arcanjo Miguel. Pode já estar aparecendo aqui, tá? Escutei que são seis dessa. Me veio cheiro agora de cloro de escola de natação. Aquele cloro bem forte. Tem uma limpeza forte que tá acontecendo aqui com você, tá? Ainda bem que eu não tô aparecendo a minha cara no vídeo. Virei o zóio agora. Amor, relacionamentos e harmonia. O chakra do coração verde. Chakra base. Chakra base vermelho. Me veio o nome de um lugar que tem evento, tem esse nome aqui. Guias xamânicos também estão dando um olho aqui, tá? Laranja! Chakra umbilical aqui, tá precisando de um alinhamento de chakra, hein, gente? Misericórdia. Ah, gente! Amarelo, alegria e felicidade. Vou tirar, eu disse quatro, eu senti que era um. Seis ou oito que eu senti. Vou tirar mais uma. Eles têm um alinhamento de chakras importante. Aqui tem pessoas. Ai, que susto! Up in the air, Phil Collins e a. Ave Maria. Quem é você? Who you love? Who you love? E prioridades, chakras de novo. Eu autêntico, nossa. Aqui para algumas pessoas seja interessante rever ou ver, assistir de novo a leitura dos raios, tá? Eu vou colocar playlist na Vitória. Nossa, a leitura do Sandalfon também. Sandalfon tá ligado à Vitória. Amor de alma. Nossa, agora me veio. Ah, dançar na chuva quando a chuva vem, me veio o cheiro de chuva. Sabe aquele cheiro de terra com chuva? Liberdade. Livre, Vanessa Camargo. Desapego. Amor próprio. Gente, amor próprio no fundo dos dois. Aquele air fryer é fly free, fly on. Air fryer é. Gente, eu adoro air fryer. Sou daquelas fãs de air fryer. Não sei o que isso tem a ver aqui, mas tudo bem. Vou tirar quatro aqui também, tá?
Vento, ventania, muita energia de ar aqui. Gêmeos, Libra e Aquário. Me veio Sagitário também, tá? Que é fogo. Eu te amo. Eu te amo. Ave Virgem. Olha isso aqui, misericórdia. Não há nada a fazer agora. Significa aguardar o momento certo de iniciar a limpeza. Não, mas essa. Ah, tá. Na ula-ula, acho que é assim que fala. Significa sombras, é o lado oculto do eu, comportamentos sabotadores, crenças limitantes, procrastinação, atividades, atitudes negativas. Pode ter gente que tá fazendo atividade negativa também, coisa que te faz mal. O som do coração. O sopro da ventania. Significa que tudo será limpo e levado pela força dos ventos, da natureza com sua energia, leva as memórias ruins, limpe e purifique. Aqui, meditação do ar pode ser legal, tá? Eu te amo. Essa frase é a liberação de tudo pelo amor. Energia incondicional infinito pode ser usada em qualquer situação. É a sublimação de tudo. A limpeza total. Pode ser a palavra final ou início. Desperto a minha criança interior. Essa frase é o despertar da sua criança. É hora de olhar amorosamente para ela. Lembre-se o passado, passado. Mas o futuro depende das suas ações de hoje. Engraçado, parece que aqui tá clarificando essas cartas. Aqui é o seguinte, mensagem dos anjos para você. Aqui, lindão e lindona. Aqui a gente está falando de um processo, escuta, um procedimento de amor próprio, de eu autêntico, quem eu sou. Os anjos estão perguntando: quem é você? Aqui, pessoal, ou você já sabe essa resposta. Ou você tá no meio do processo, ou alguns podem estar iniciando, tá? E aqui, amor, amor de alma, aqui, esse processo aqui foi para você e alguém do seu coração descobrir quem você é. Quem é você? Quem é você? Tem uma música e tem uma novela com esse nome, né? Quem é você? E aqui, essa resposta, se você ainda não teve, você vai ver. De Camargo, ela tem a ver com a conexão que você tem com o seu coração. Tá? Al Green. Al Green é um cantor. Tá? É a conexão com o seu coração. E aqui, sabe que analogia tá me vindo? Quando você tem um copo. Não, vamos pensar uma coisa mais ecologicamente correta. Uma panela, tá? Você tá com a panela suja, você abre a torneira, e aí a água, quando tá meio grudunhado tudo, você abre e aí a água vai enchendo a panela. As primeiras águas. As águas vão lá. As primeiras águas ali, elas vão saindo sujas, se você deixar por um tempo. Aquela água vai ficar limpa. Aqui o que eu tô sentindo é que você pode ter sido exposto a situações na sua vida que não tinha nada que você fizesse a não ser iniciar uma grande faxina, uma grande limpeza interior, na qual a sua sombra, seu lado oculto, comportamento sabotador, crença limitante, procrastinação. Atitude negativa, tudo veio à tona. Por quê? Porque o detergente foi o amor. É só o amor, é só o amor. E aí, gente, aí começou a sair cobra, lagarto e tudo que vocês imaginarem. Aqui foi uma limpeza do chakra cardíaco para os chakras inferiores aqui, tá? Para você aprender a se sentir seguro. Para ter sua força e poder pessoal, para você tá antenado, focado em agir, buscando alegria e felicidade.
E para isso acontecer, você precisou, precisa mudar a sua mente. Aqui a gente está falando de crenças, de valores, de ideias, tá? A mudança aqui é de pensamento, liberdade para dentro da cabeça, tá? É isso que traz a vitória com o seu amor de alma. O seu amor de alma, ele veio para te ajudar a você fazer isso. Tem um filme que chama Libertar, né? Para você liberar, para você se sentir livre, tá? Fazendo processos de desapego em relação a questões de criança interior, tá? E aqui o processo de amor próprio tem a ver com você amar a criança que você foi e a criança que tem dentro de você para você ter paz, deixando o passado no passado e sabendo que o futuro depende das ações de hoje, de agora. E todo esse processo, a liberdade, vem através do amor, tá? Liberação de tudo pelo amor incondicional. Então, aqui é uma cura pelo amor, tá, gente? Amor, sobretudo, em relação a você mesmo. Aqui, inclusive, tá vindo aquela frase, né? Se você ama algo, deixe-o. Se ele voltar, ele sempre foi seu. Se não, nunca foi. Ser no sentido de conexão, não de posse, tá? Aqui tem uma liberdade no desapego, tá? Aqui eu sinto que tem muitas pessoas que estão num processo do tipo assim, eu amo essa pessoa, mas eu tô deixando, e essa música do Coldplay, ela fala: um dia eu voltarei, quem sabe um dia voltaremos a voar juntos de novo. Tô lembrando de Birds, do Imagine Dragons. E aqui é interessante porque os dois têm asas, e aqui Freedom, George Michael, ela também tem asas. Estou lembrando de você, Viviane, aquele texto que você me mandou. Aqui você precisou aprender que você tinha asas. Ó, como a asa tá pequenininha. Aí ela cresceu aqui. Aqui também, tudo bem que é dos anjos, né, gente? Mas assim, você precisou aprender a voar sozinha para poder voar contra a pessoa, tá? E isso tem a ver, inclusive, a sua mente voar. Voar, voar, sou mesmo. Odeio essa música. Mas é porque eu não tenho boas lembranças com ela, não. Eu não sei. Quer dizer, eu sei, mas não vou falar aqui, tá? Aqui você. Essa música chama Sonho de Ícaro. Aqui você pode muito tempo ter achado que as suas asas, porque o mito do Ícaro é isso, as asas eram de cera. E aí, quando ele chegou muito perto do sol, as asas derreteram e ele caiu. Aqui, se a gente pensar, e aí eu vou fazer analogia com o próprio alvorecer, né? O sol no coração. Aqui, a energia desse amor era tão grande que enquanto você achasse que você tinha asas de cera, você ia ter medo desse amor, porque você ia ter medo que esse amor derretesse as suas asas e você caísse. Mas aqui, a hora que você vê que efetivamente você tem asas, você não tem mais medo do sol no coração, sabe? Então aqui é On the Wings of Love. Vai lá e voa, menino, menina, garoto, garota, homem, mulher, senhor, senhora, vai lá. E voa, tá? Voa que você já sabe voar. E o teu voo ensina outras pessoas a voarem. Certo, pessoal? Beijinho, até o próximo vídeo. Tchauzinho.